Bom dia, canal. Cheguei aqui antes das 7. O sol começou a iluminar aqui. Na minha chegada, antes de eu retirar os equipamentos para fora da bolsa, eu observei aqui um pica-pau rei passando voando aqui. Estou escutando ele lá embaixo, mas eu estou sem o playback dele aqui. É a primeira vez que eu vejo o pica-pau rei por aqui. Já tinha visto ele na APA da Itaúna. Ele sobrevoou essa área toda aqui, ele passou aqui agora mesmo.